Este é o CD, volume 11, da Biz mais famosa do Brasil. Biz Jovem, tem que respeitar. Estrutura, alto-falante SKS, módulos Statson, suspensão de meia polegada. Fala aqui pro Babido, vovô. A Biz Jovem tá forte demais, hein? Você ouve DJ Duarth e sente a diferença, porque o que de fato é fake, nunca será inigualável.